TV Morena, Mato Grosso do Sul, unido por nossa imagem. VYA 942, TV Morena, Campo Grande, Mato Grosso do Sul, unido por nossa imagem. TV Morena, junto com você. TV Morena, junto com você. Neste domingo, estaremos realizando a manutenção técnica de nossos transmissores. Por isso, excepcionalmente neste domingo, não apresentaremos a sessão de gala. TV Morena, junto com você. Boa noite! A partir de agora, a TV Morena interrompe sua programação para fazer manutenção em nossos equipamentos. TV Morena, junto com você. TV Morena, com você. TV Morena, com você.